Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo Sons Excêntricos. Agora todo dia vai ter Sons Excêntricos porque tem muito vídeo, né? Meu amigo, o pessoal tava certo, tem vídeo demais. Tá atrasado, mas tava dando um mês aí de atraso. Então estamos aqui adiantando os vídeos aqui, fazendo vídeo só todo dia, né? E se você ainda não mandou seu vídeo, mande pra gente, né? A gente tá dando adiantado aí. É o melhor momento para você mandar seu vídeo. É só você ir no YouTube aí, né? Depois de ver esse vídeo, você botar como mandar um vídeo pros Sons Excêntricos. Lá tem um vídeo explicando passo a passo, viu, gente? Se vocês fizerem todos os passos, né? Que não é tão fácil, não vamos mentir, que às vezes é meio complicado, né? Pra quem nunca mexeu. Mas eu ensino do celular ao computador, né? Se você tiver os dois, dá certinho. Então, manda aí o vídeo pra gente. A gente tá doido pra ver seu som, viu, papai? Pode ser de qualquer lado do Brasil, meu amigo. Pode ser qualquer som, a gente posta aqui. Então, chega de enrolação, vamos lá para os Sons Excêntricos. Antes, se inscreva e deixe seu comentário se você gosta desse quadro mesmo, né? Um cara fuleirado, mas vamos. E vamos ao primeiro vídeo aqui, né? Hoje é sábado, né? Hoje é sábado, Vamos ao primeiro vídeo aqui com nosso amigo aqui, Inácio, né? Qual era meu nome, né? Meu nome é Inácio, gente. Pra quem não sabe, meu nome é Inácio. Aqui, ele que mora no Piracuruca, Piauí, viu? Abração aí a galera do Piauí. Eu que moro aqui. Tem muita gente que pergunta, não, onde é que tu mora? Eu moro no Piauí. Piauí, e não sei como o pessoal fala, não. Tá muito chovendo aqui, velho. Tá bom demais. Aí, olha. É um equipador, né? Meu pai. Ah, esse homem deve ser feio conceito ou botar som, porque um tanto de cor desse, um 3K, um alto-falante aqui coisado, mini e caixa de som. Meu amigo, tem gente que só queria ter um, né? É um bocado. Gradientezinho ali, duas paredinhas, mini paredinha. Tem vontade de comprar uma caixa dessa aqui no Mercado Livre, gente, né? Na internet vende essas caixas usadas, né? Gravações da Eros ali, tá tipo 3K. Mas, hein? Um Magno 550, um 7. Acho que ele faz rolo, né, não? Sem para recondicionar. Aqui é o som, tá bom. O bicho tá tocando aí uma fonte chaveada, né, cara? Detalhe, tá só no TS400. Tô vendo aí. Aqui é um toque CDzinho adaptado, ó. Painel antigo, Tá show. Eu tô parando aqui, mesmo, que ele botou a música, né? Quando fala, aí tá direitos autorais, por isso que eu tô parando aqui. No jeito, viu? Minha, toca que tem só. Chama na pressão. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Paulo Vitor, né? Ele que tem esse paredão aqui diferente, né, cara? Essa caixa PA, né? Tô dizendo que é forte. Todo mundo junto e misturar. Aquelas caixas de som P, cara, é impressionante. Aqui com certeza é do Pará, né? É disso que eu tô falando, esse é o que eu gosto. Rapaz, mas, cara, diferente, né? Som do Pará, cara, interessante. Eu vou imaginar, pessoalmente, né? A potência dessa caixa, você tá louco. Agora vamos dar uma olhada aqui na Chevette Contornado 2200. Não sei se aqui é 5, 6 vias, 5 vias, só que tem aqui, tem média aqui, mas tem outros alto-falantes aqui. Pode ser que a frequência, né, ou não sei. Eu fiquei curioso. E tá topado, viu? Os LEDs aí, né, com certeza da JK. Você mentiu. Sim. Para, botar aqui pra frente aqui. O LEDs aqui é massa, hein? Minha paixão. Falar nisso, eu comprei o... Tô esperando eles cair entregar na outra semana. Esses montadores são enrolados. Mandei fazer a caixa frontal. Aí, de quebra, eu comprei um tornadão. Eita, vai ter vários vídeos aqui. Abraçou nosso amigo Chevette na chefe, né? Cheve. Show. Agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Mael, né? Silva, de Queimadas, Bahia. Parceiro, ele mostrando o somzinho aqui, ó. Só gambiarra, ó. Esse é um Panasonic.
Acabar botar outra música aqui falando. Quando você for apresentar o som de vocês, baixa o som, porque às vezes tem que ficar parando o vídeo e fica ruim, né? Mas é ali, uma de 12, mas já viveu muito, e o dele é pra Rapaz, o bichão deu um queimado aqui. trocar. Aquela ali também, já viveu muito, Esse aqui já caiu, viu? teve várias quedas. Quem caiu foi ele. Cornetinha, dos cornetos, tweets. Ei, Cornetinha dessa. capacitorzinho aqui. SH. É, me toca que tem som. E aqui é assim, na raiz Aí. e assim na TV também, vicia. Olha Tá aí. todo vendo teus vídeos. Obrigado, cara. Ô, cara, aí você me conquistou. Aí você agora tocou fundo. Não aqui dentro, mas. Aqui outro projeto que eu vou fazer, ó. Já tem um Fine. Você meio Isso aí a gente topar. antiguinho, mas é bom ele lá. Se tivesse botado a música aqui, não ficava parando. 2011. Comprei Mesa Stetson aí de 3 canais. essa semana, chegou. Tem aqui esse médio também. Só que eu comprei usado, só vou botar Corra novo, né? tapa poeira nele. Esse modo Stetson 500. Hoje é só 400 agora, né? também pequeno. Tem aqui as consideradas que eu comprei. A 405 Usado é cara. da. Bicha Mas é boa. pesada, hein? Aí, ó. É. JBL, duas dessas. Por enquanto eu tenho duas dessas. Eu também, eu acho que se eu fosse pra me usar, eu compraria usada. Só trocar o reparo bem pronto. E é isso aí, devagarzinho o cara chega lá. Oxe, não pode ter agonia, meu. Uma vez eu quase me lascar. Comprando som, eu queria terminar o som lá. A conta do cartão chegou, meu amigo. E a TV comendo no centro aí, ó. Olha eu ali, rapaz. Olha, É porque eu não sei acaba gosta de som. se o celular pega grande. Ó, o painel aí, bonitão. E a TV tá opada lá, ó. Só vendo teus vídeos. Deus te abençoe, viu? É Mael, né? Deus te abençoe aí. Logo lá vai ter vídeos aí. E manda pra gente, eu quero ver só. Esse aí também tá bom. Agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Iago Cruz, né? De Santa Rita, Minas Gerais. Salve Railan Som, tô mandando pra você aí, ó, o meu E ele botou no TikTok também, ó. Paredinha da Cruz. sistema, do jeito que é aqui, ó. Sou o Thiago aqui de Santa Rita, Sapucaí, Minas Gerais. Esse é meu sistema, 4 vias. TR-620 é O bom. sistema conta com 4 TR-620 da Treton, Tenho vontade de fazer. duas Se tivesse uma picape eu já tinha feito. D250X, 2 Twitter da Inner, 2 E eu ouvindo a música do cara. médio grave de 8 da Hurricane de 300 watts, Strobos da JK, parte de amplificadores, uma 3000 para tocar os graves, DS800 para estar tocando o médio e a parte da alta, a corneta, uma mesinha da Estet, E é da nova, né? 0803 PX1, uma fonte da Stetson de 120, duas baterias de 155 amperes. Esse Esse é o sistema. pra ver tocando. Eu regulei um som que tinha 2 TR-20, mas em 4. Agora esses alto-falantes é bom é tocar lá em locais abertos, né? Aí você quer pressão, viu, papai? Claro que dentro de casa também é bom, né? Dentro de casa é mais bom pro subwoofer. Mas aqui é... Woofer é bom que você toca dentro de casa, fora de casa, né? Subwoofer é que é meio complicado pra tocar em lugar aberto. Não sei, é um sonho, viu? Iago. Oh, meu Deus do céu. Não sei se é Thiago. Pode ser Iago ou Thiago.
Chama na pressa. Vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Ronailson. Manda um alô para a galera de Alagoas. Abração pessoal de Alagoas aí. Sempre participando aqui dos Sons Inscritos. Agradeço demais. Aí, né? Usando uma fonte de 100, processador e um ES400 construído, T800 para as cornetas, 3.000 por grave e 1.600 por médio. Vamos gostar da Tarãos, hein? Bateria de 60. Ah, agora é. Tomara que a foto seja grande, viu? Olha o homem do homem, eu vou falar. Olha o som do homem. Massa, hein? É o chamado som de porta-mala. Massa, viu? Gostei do som. Agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Newton Alves, né? Ele que mora na Bahia. Bob NN 2.0. Gosta disso, ó. Subiu foi como eu falei pra vocês, né? Dentro de casa faz isso aqui. Eita, fica gostoso. Gostoso, viu, fã? Se o grave tiver dando isso aqui, não presta. Aqui o Hackmore. Aí Zé, a pessoa tá filmando só o sofá. Eu fiquei todo arrepiado quando eu vejo o som de grave, cara. Essa música é massa. Pressão, eu gostei do som. Gravezão é pelo pai. Por isso que eu tô falando, pai, tô vontade de fazer um 4 alto-falante, né? Subwoofer, cara. Local aberto pelo cara, né? Mas é um grave da bexiga e gostou. É. Agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Enzo de Sergipe. Tá dentro de casa isso aqui. Eu achando o meu forte aqui 2 vezes maior que o meu. Toca que acontece. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Miguel de Pernambuco. Esse aqui foi fundo, viu? Botou o nome aqui. Não sei qual fonte é. E é uma mini caixa. Olha lá. É a mini caixinha mesmo. Essa qualidade desse alto-falante tá muito melhor que muitos alto-falantes aí. Caixa de papelão, ó. Cê tá doido. Ainda deu um grito. E é todas as marcas, hein? Ó. Agora isso aqui eu não sei o que é, não. Isso aí foi o topo do... O que é isso aqui mesmo, cara? E parou até o vídeo, ó. Agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Leandro Som. Com bumbum grandão, na frente do paredão, com bumbum grandão, só tiro, só tiro, só tiro, bumbum grandão, só tiro, só tiro, só tiro. Os tweetinhos aí tão coisados, né? Quer dizer, corneta, né? Só tiro, tiro. Rapaz, o negócio aqui é grande, hein? 1.200 com não sei qual o tamanho desse aqui, 2 fontes. Processador, hein? Agora a música é apaixonada, né? Só tiro, tiro. Passou 2 horas falando. É, que respeita. É beladinha. Então preste atenção. Juninho Abeca. Primeiro ligadinha, segundo dedinho.
Baixava. Vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Wellington, né? Ele que é de Formosa, Goiás. Abraçou o pessoal de Goiás, hein? Brasil tá. Fala, Railonson, beleza, meu amigo? Ah, de boa. Você aqui, minha caixinha aqui, Railon. A bicha é triângulo, né? Tem esses médiozinhos de 8 e 160 RMS cada. Essa tuitinha, essa dos pai, saídas. Tenho esse swing da pai, 400 RMS. Show, hein? Goiás nós gosta de sub. Olha, tá falando que no Goiás o pessoal gosta de sub. Eu vou mudar pra lá. Mas em breve, Railan, vou mandar outro vídeo pra você. O canal é seu, Fazer rapaz. de um médio. Manda. Aqui atrás, Railan, tá? Caramba, ó. 800 RMS, né? Desce 800 aí, ó. E a fontezinha é chaveada, né? Em breve o projeto, o horário. Mas é isso aí, o começo de tudo é isso aí, Railan. Com certeza, baixo. Isso aqui até bom demais, meu amigo. Já começou com a boa, que é o Prime, né? Prime é muito bom, cara. Mas aí você pode ver que é tudo casadinho certinho, Railan. Casadinho certinho, a ZP. De boa. Liga ela aqui, mostrar pra você ela tocando aí. E toda vez que eu ligo, tem que colar o som. Essa parte é chata, né, cara? De regular também. O X3000 e o X7000 é caro pra bexiga, né? Mas ele não tem esse problema mais não, né? De sair a configuração. Vai ser em breve. Vai dar certo. Rapaz, ele fez aqui uma coisa interessante, né? Botou o modo de 800, um sub, 2 médio. Ela é minha conselheira no amor. É o melhor motivo pra dizer. Show, hein? E a diversão apenas começou. Ela é o meu tempero no rolê que faz acontecer. Chama na pressão. Quando vê, nós já virou. Ó. Ponto chaveado, hein? Vai entender. Fazer o que, né? Mas tem. Chama na pressão. E agora vamos dar uma olhada aqui no som nosso amigo Wanderson. Ele disse que gosta de sonar desde os 10 anos, acho. Mexe com caixinhas. Tomando coca aí. Coca Psyll. Rapaz, Fonte Xavier tá tomando coca do mercado, viu? Bota 400. Na tomada aqui. É, pro tamanho não tem bateria, né? Mas nem precisa. Bolachinha. Oxe, mas acabou o vídeo agora que eu tava. Coca Psyll. Essa aqui eu não. Oh, será de onde é essa coca, cara? Eu de olho na coca do cara, até com fome. Até passando fome. Não, até porque eu não tinha visto, né? Essa Psyll aqui. Já vi Pepsi, né? Já vi. Como é que. A Teresina aqui tinha uma. Esqueci até o nome da fábrica, rapaz. Mas bora botar pro vídeo. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Samuel Santos. Ele que mora no Piauí. Fala, Railonson. Meu brother, tudo beleza? Olha, Brothers, eu tô mostrando um pouquinho aqui do meu som com você. É simplesinho, mas é nosso. Simplesinho, foda daqui. Faz um barramento. Processador 2448, padrão. Multímetrozinho. Aí pensei que era 800, né? DS 800 pro médio. Pra 2 médios lá atrás de 8. Não cometa tudo, isso aqui é só uma fita, viu? Aí eu perguntar. Fontezinha Stetson 120. São boas, cara, essas fotos. Top, hein? Bicha é boa, aguenta o rojão. Aguenta. Essas aí reatualizadas, viu, papai? Um a 1000 pra 2 graus de 12 lá atrás. Eu, como sou exagerado, botei lá o com a 120. Tá certo. Vou aumentar o som, já tem uma, né? É isso que eu sempre digo pro pessoal. Depois aí mexer no som vai gastar muito mais. Então, compra logo uma grande logo. O meu projetinho aqui, vou mostrar como ficou um pouquinho pra vocês aqui, garoto. Oh, rapaz, eu acho massa. E a qualidade do vídeo aqui tá boa, hein? Médios Studio, 2 cornetas. Subwoofer, né? Ainda não coloquei as toetes. Corneta do lado à esquerda, né? Eu só trabalho com dinheiro alto. Estrobozinho. Não vem querer seguir meus passos. É que eu Qualidade. faço parecer fácil. E agora tô blindado prateado. Qualquer coisa bem pra gente. Mas... Te dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do mar. Já deixa. Acho bonito essas caixas, cara. E a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários quilates. Fico parando aqui porque dá de exaltar a música, né, gente? Mas minha intenção não era nem parar nunca.
deixar o pau torar. Qualquer coisa bem pra gente tá focado em jet ski. Sai do porto e só faz. Chama na pressão, meu amigo. Ele disse que é um simplesinho, é nada, meu. Tá muito bom. Mas rapaz, só tem um alto-falante. Eu mexi, só tem alto-falante, ele tem tudo aqui. Chama na pressão. Parabéns, nosso amigo aí, Samuel. Gostei do vídeo, cara. Show. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Igor, som diretamente de Serra Talhada, Pernambuco. Abração. Então chama essa safadinha pra sentar com a bucetinha. Ele botou aqui, sou teu fã, mas de verdade, você é professor. Ô, nada, rapaz. Professor de quê? Tu é longe. Ei, Tornado, eu não vejo a hora de meu Tornado chegar pra fazer vídeos caixa frotada. Minha paixão. Rapaz, eu usei muito interessado falando. Quando eu saí do Tornado, quase me deu depressão. Veio pra uns alto-falantes mais seco. Rapaz, é diferente, cara. Quando você acostuma com esse cheião dele, né? Era pressão. Quer dizer, é pressão. Ai, meu sonho, um paizão, um golfinho, né? Pega o celular, DJ GR tá tocando. O som do homem é grande, viu? Pega o celular, DJ GR tá tocando. Começa a tá O som do homem aí. gravando. Começa a tá gravando. Ele tocando a trabalhar. Esses modos aqui com coisa eu nunca vi, cara, pessoalmente. Um ETzinho, né? Mas não me assistem na tua casa desse tamanho. Pressa, toca que tem só. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Everaldo Santos, né? Aí, menino. Tornadão 600 e... 5.600. Queria saber o que esse cantor tá falando, cara. Santos. Eu não sei se ele tá falando isso, mas parece que ele tá falando Santos. Eu digo que essa música é no céu do mundo, é. O pessoal o evangelho fala, é a música do mundo. Mas aqui eu acho que não é santo, não. Você sabe o que esse cantor tá falando, me diga. Rapaz, olha, cara. Ele tirou a foto aqui, tá no mesmo vídeo, cara. É tão real que parece ser real. Olha. Gostei, é verado repesado. Santos. Vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Gleilson, né? De São Paulo. Abraço ao pessoal de São Paulo, meu amigo. Participando aí. Abraço ao nosso amigo R4, uma das melhores lojas de som automotivo do Brasil, meu amigo. Você quiser hack móvel, gente, eu tô gravando meu hack móvel, né? Deu um trabalho da bexiga. Eu gravei tudo, vou mostrar pra vocês como eu fiz a instalação, né? Como, sabe? E tô usando até o transmissor da Tarampo, né? Amanhã acho que sai esse vídeo, amanhã. Eita, música que eu só lembro o bebo. Olha aí, menino. Chamasse, hein? Som bonito da gota serena. Esses LEDs aqui, cara, dá uma aparência muito mais coisada. Você tá doido, rádio top. E acabou o vídeo, papai. Toca que tem só. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado a todos que participaram dos seus exercícios, né? Como se diz, estava muito atrasado, mas agora tá aí. Tá indo aí, postando o som da galera. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente. Eu sou Raí Lançon e agradeço mais por você gostar, né, de ver o som da galera, né? Eu gosto mais, eu me divido. As minhas tardes são maravilhosas. Já, nós voltando aqui. Para que até